Agora eu quero falar com você, cidadão mineiro que está me assistindo. Comprou na padaria hoje aquele pão bem quentinho, uma broa, pão de queijo. Pediu para incluir o CPF na nota, né? Não pediu, vai perder, hein? A sua nota fiscal pode valer prêmios de até um milhão de reais. E o melhor, você não paga nada para participar. Tá vendo esse QR code aqui na tela? Aponte o seu celular para ele, baixe o aplicativo da Nota Fiscal Mineira e faça o seu cadastro. Agora toda a nota fiscal que você receber, ou tiver o seu CPF, você já estará participando. Quanto mais notas fiscais você receber com o seu CPF, mais chances vai ter de ganhar. Mas tem que lembrar de pedir para colocar o CPF, combinado? Os sorteios são semanais, mensais e anuais. Todas as 853 cidades de Minas terão no mínimo um ganhador. Pedir o CPF na nota pode valer uma nota. Minas Gerais: governo diferente, estado eficiente.